Ao longo dos anos, a Omega Force adaptou o seu reconhecido formato Musou, introduzido em Dynasty Warriors, a muitos outros universos. The Legend of Zelda, Dragon Quest, Fire Emblem e até Attack on Titan são títulos, todos eles com uma boa qualidade, conhecidos pelos seus fãs. E One Piece Pirate Warriors não é exceção, recebendo agora o quarto capítulo da sua saga. じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りを上げろ。大晴れ。出発だ。 O que torna esta série tão apelativa é a quantidade absurda de inimigos colocados no ecrã para enfrentar. Centenas e milhares de adversários que literalmente voam como muro e como os golpes, dando ao jogador aquela sensação única de poder. Ainda que para isso, a maioria dos inimigos seja estática e pura carne para canhão. Mas é giro ver os números a explodirem no ecrã, revelando feitos como eliminar 500 inimigos de uma única vez. One Piece Pirate Warriors 4 não inventa a roda e mantém-se bastante fiel ao género e à sua própria série, mas introduz algumas novidades interessantes. O modo Titan, por exemplo, coloca inimigos gigantes no campo de batalha para enfrentar, sendo mais duros e resistentes, cujos pontos fracos devemos explorar. Não é que no geral os encontros sejam muito difíceis, mas considerando que o jogo não perdoa se tiverem o azar de morrer no local avançado da missão, terão de recomeçar todo o nível de início. E isto porque há missões com objetivos principais e secundários, além das habituais zonas que devem ser capturadas aos inimigos. Alguns desses objetivos principais, ou melhor, as condições de derrota passam pela morte de outras personagens que nos acompanham. Sempre que estão em apuros, devem rapidamente ser ajudadas. Por isso, caso contrário, é game over e reinício da missão sem direito a checkpoint. A campanha apresenta 8 diferentes sagas inspiradas na antiga série de anime, cada uma com diversos capítulos no modo principal, incluindo o arco Alabasta. Obviamente que o jogo não faz um resumo detalhado das respectivas sagas, como o Dragon Ball Z Kakarot também não o fez, mas é uma representação e um resumo muito agradável. Para além do modo de história principal, o Dramatic Log, o jogo conta ainda com dois outros modos secundários. No Free Log, as missões finalizadas do modo principal podem ser jogadas livremente com qualquer personagem desbloqueado. Já o Treasure Log é um conjunto de missões secundárias com diversos bosses para enfrentar de forma sucessiva. A recompensa passa por medalhas especiais que servem de ingredientes necessários para evoluir ainda mais as personagens nas suas árvores de talentos. As missões são longas, repletas de eventos dinâmicos a surgirem constantemente no mapa, obrigando a explorar ponta a ponta todo o cenário, libertando sempre que possível os diferentes distritos da cidade. E o leque de personagens envolvidos é impressionante, com mais de 40 nomes no universo possíveis de controlar, para além do protagonista Monkey D. Luffy, como Sanji, o Franky, o Usopp, a Nami e o Nick Robin, para destacar alguns. O estúdio fez um bom trabalho na oferta de alguns dos golpes de assinatura das respectivas personagens. Apesar de haver os típicos ataques rápidos e poderosos, desencadeando diferentes combos, há um leque de 4 habilidades configuráveis atribuídas a cada botão do comando em combinação com o gatilho shoulder. Essas habilidades têm barras que enchem à medida que esmurram os adversários e podem ser truques especiais como simples buffs temporários. Antes da missão, podem escolher o conhecido de uma lista que vai sendo desbloqueada ao longo da aventura. Há ainda o Power Dash, que leva os inimigos à frente enquanto se esquivam de algum ataque. No geral, os combates são bastante satisfatórios, no entanto, a portura continua a fazer-se pelos números, pois o conjunto das personagens amontoado reage como um só, e os inimigos são copy-paste até ao infinito, algo que é habitual nos jogos Musou. Mas os mini-bosses e bosses reagem bem e são desafiantes, sobretudo quando tem diversas camadas de escudo para abater antes de começar a fazer dano. Um problema diz respeito à câmara de ação. Com a ação frenética é bastante fácil os inimigos saírem do ecrã, mesmo com a opção de trancar os adversários maiores. Muitas vezes golpeamos por instinto, encostados às paredes, outras falhamos habilidades especiais porque a câmara resolve fazer um 360. Muitas vezes damos por nós a lutar contra a câmara em vez dos inimigos. Ainda que divertidas, as missões tendem a tornar-se repetitivas, e esse é um problema recorrente em cada jogo do catálogo da Omega Force. No final do terceiro arco, fica a sensação de que tudo o resto vai ser repetido, com diferentes personagens, claro, e animações, mas a estrutura das missões são praticamente as mesmas. De um modo geral, One Piece Pirate Warriors 4 é um jogo altamente virado para os fãs do anime, tentando capturar o humor e o absurdo deste universo de piratas.
E mesmo sendo um jogo Musou, com fórmulas bem definidas, é para mim mais divertido que a sua própria série, mais série histórica que é Dynasty Warriors e Samurai Warriors. Se gostaram dos anteriores spin-offs, então este jogo é para vocês. We'll be right back.